the hotter mix. Serving hearts, beds, and bucks 24 hours a day. This is Chiltern Radio. The Heart and Flame. Music for the sunshine on the Heart of M. Back to back hits on the Heart FM. Dominion over all things upon this earth, and the power to choose.
Lantern Radio. One big hit after another. Come on.
your body go as you listen. Let it flow through your system. It'll take control of your mind and make you move your behind. As it grooves, you feel the tension in the air, and now you're hype. You're getting down because the sound is just your type. GM and DOSE's kicking it to you right. So come on, come on, and party hardy all night and wiggle it. Groove is taking over your body, and now you're partying like you never partied before. You're jumping up and down like crazy on the dance floor. You're getting busy like a bee, and that's the truth. I got a feeling there's a fire. Wiggle it just a little bit.
Marques. Girl, I love you, but I want.
be on. I feel for her, really feel for her. And if she hits that one, I hope it affects her in her heart, to her soul. Hey, Mr. DJ, better roll, get blown. Bailar muy loco, bailar con más. Bailar muy loco, bailar con más.
started about 10 years ago. Yeah!
move that body, work that body, work that body, move that body, move that body, work that body, work that body, move that body, move that body, work that body, work that body, move that body, move that body, house style. Hey, DJ! Hey, DJ! Os clássicos de todos os tempos. Nuclear Hot Classics. It's mixing your favorite classics by DJ Davi Marques.
Modern Radio. One big hit after another. Another.
the waist. Pump the bass, it's my house, rock the surface. Therefore, for sure, I can stick and move. Pick the groove, it's time to show and prove. Cause when I step on a club scene, body's rough, you know what dub means. Fly girls, cutie pies, booty thighs, the size attract my eyes.
Essa é a sua Nuclear Records. Mais uma edição do Nuclear Classics, trazendo para vocês o melhor do passado. Finalizando com esse grande remix de Inner City, Big Fun. Essa é uma versão Hot Tracks. Combina com o programa, hein? Essa é uma versão exclusiva para DJs na época, né? Fantástico. A qualidade não tá 100%, mas dá para ouvir, né? Você deixou sua fitinha no esquema aí? Gravou esse set? É legal tocar assim, que assim eu consigo anotar o nome das músicas, né? Eu fazendo com imagem de estúdio, ficar anotando o nome das músicas fica meio estranho, né? Assim eu marco o setlist pra vocês. Desde já, muito obrigado. Fantástico esse remix, hein? Um dia, se eu ganhar na loteria, eu compro esse disco. Vamos pro setlist. Comecei com DNA La Serenissima. 101, Just As Long I Got To You. Limero Payne. Desky, Let There Be House. Two In A Room, Wiggle. Guttery Beach, No Deeper Meaning. Double G, Fun Love. Fax Yourself, Sunshine. Technotronic, Get Up. ICMC Cinema, Guttery Beach, I Like You. Daisy G, Musquash. Yo-Yo Plaza. Business, Don't Demise the Party Line. KC Element, Go It On. FPI Project, Going Back to My Roots. Limero, To Go Crazy, finalizando com Inner City. Big Fan, diretamente de Detroit. Kevin Saunderson. Essa foi mais uma edição extraordinária do Nuclear Hot Tracks. Quem ainda não conhece, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações das postagens de sets. Quem ainda não segue a gente também nas redes sociais, Facebook, Nuclear Records. É o som do primeiro mundo, claro. Após a vinheta, vai rolar mais umas três músicas, beleza? A gente finaliza essa edição. Muito obrigado desde já, um grande abraço para vocês. Até a próxima edição. Por aqui o seu comandante, Davi Marques. Let's go! It's go time. Bem-vindo. Welcome. This is Nuclear Hot Classics. Os clássicos de todos os tempos. Going back in time. Nuclear Hot Classics, agora no canal Nuclear Records. Seu comandante chegando quase no seu destino final. Uma das últimas músicas, essa versão exclusivíssima da época, né? Noel, Watch of Time. Confiram a versão house, bem legal. Você só escuta aqui na sua número 1, na sua Nuclear Records. Edição Nuclear Hot Classics. Chiltern Radio. One big hits after another. Another. We'll be right back.
sessions. Yeah.
Chiltern Radio. One big hits after another. Nuclear Hot Classics. You know
favorites classics by DJ Davi Marques. Yes, come on, let's make it funky, be funky to a thing we made. Hey, ain't it good to you? And you well, of course. I know you do adore it. There's a reason for negation, seduced by the beat and the sort of seduction, but just surrender. This strength is dominating. Oh my God, what a feeling inside that you express externally while unwarranted moves, screaming hysterically, total madness. You can also be victim better, don't laugh at us. By the means of beats and rhymes, you're getting doper and doper. And this is a working out chore, while you dance on this called the Gangsta Boogie. The Gangsta Boogie. When you dance on this called the Gangsta Boogie. The Gangsta Boogie. Again and again, again and again, I'm delivering this. Of course, it's essential evidence of production so serious. What is the function is getting delirious. Chaotic style, in the sense of entanglement, elaborated to this is specimen. Take it or leave it in the tempo I'm giving. Keep surprising, but what I'm saying, reality. Sometimes you cannot give me. It's comprehensible, it's my philosophy. Put it to dish, make sure you like it, it's doing damage. Yeah, you know it, agreeing. The only possibility that you have is get along. Keep moving or standing still like you're stupid. Because you're dealing with this. It's called the Gangsta Boogie. Alright, everybody in the place, Gangsta Boogie. Get steady, dance another dance to tonight. The Gangsta Boogie, yeah. Woo, yeah. Woo, you're dealing with this. The Gangsta Boogie, yeah. Essa é uma incrível viagem, né? No Hip House. Som de Tony Scott. Gangster Boogie. Você só ouve na sua Nuclear Records. O som do primeiro mundo. Essa edição Nuclear Hot Classics. Trazendo o passado pra vocês. Contando a história da House Music. Yes! Fiquem ligados também, tem Nuclear Hot Tracks, trazendo o melhor dos anos 90, as atuais, os grandes também, midbacks, que marcaram época há pouco tempo atrás, né? A gente traz pra vocês aqui também na sua Nuclear. Se inscrevam, ativem o sininho, fiquem ligados. Yes, you are the hip hop gangsta. That's what I say to me when I enter the party. Where the troopers are trooping, screaming home. Eu falei se vocês deixaram a fita cassete no esquema, né? Por falar em fita cassete, eu postei. Eu liguei aqui meus aparelhos antigos. Liguei o meu tape deck. E postei até no meu Face. O pessoal comentou bastante, bastante comentário. É nostálgico, né? É legal, essa época é maravilhosa. A gente tinha que comprar as fitas virgens, esperar os programas, as músicas tocar na íntegra, os sets mixados pelos DJs da época, né? Muito legal. O pior não é isso, fui ligar os aparelhos e está intactos. Até as fitas de 33, 34 anos atrás. As fitas funcionando perfeitamente. Produção, por que vocês tiraram a fita cassete do mercado? Dura tanto tempo, né? É uma qualidade sensacional, melhor que MP3. Essas são as histórias musicais. Equipamentos, vai ficando pra trás. Muito equipamento das antigas que são melhores que os de hoje, né? Inclusive, tô olhando agora para um mixer, um Gemini PS924. Usei muito no comecinho dos anos 90. Aquele mixer que tem sample, né? Bem bacana. Vou postar uma foto para vocês verem. É bem bacana. Essa é a Nuclear Records, o som do primeiro mundo. Edição Nuclear Hot Classics. Agora cheguei ao fim. Dei aquele passeio por Detroit. Toquei mais uma música do Inner City. Versão do Noel e um remix do Todd Terry, a música da Corina. A Corina é uma cantora de freestyle, né? Aí o Todd Terry foi lá e colocou a mão, né? Você viu o que virou, né? São os grandes produtores aí do passado que estão fazendo ainda música no presente. Infelizmente, muito de nós, a gente pensa que
esses produtores aí das antigas pararam no tempo, estão tudo lá atrás, mas não estão. Às vezes estão com outros nomes, outras produções, outros projetos, mas estão aí. Um exemplo é o Louis Vega, é o Todd Terry, é o Norman Cook, né? Kerry Chandler, Tony Humphries, tocava nas rádios de Nova York. Yes, come on, let's make a funky, be funky, till the thing we made. E é isso. Até a próxima edição, se Deus quiser. Um abraço pra vocês todos, desde já. Se quiser deixar seu comentário, quiser também deixar um like, se merecer o programa, claro, fique à vontade. Se merecer, tá bom? Deixa seu likezinho, seu comentário também. Eu sempre, quando sobra um tempinho, olho lá. Eu sempre agradeço. Respondo sempre os comentários que deixam lá no YouTube pra mim, tá bom? Forte abraço pra vocês, uma ótima noite. Até a próxima, se Deus quiser. When you dance on this called the Gangsta Boogie. Aye, yeah, the Gangsta Boogie.